Oiê, que alegria te dizer que as inscrições para o Personal Baby Shopper Academy estão abertas! Você que é brasileira pode ter acesso ao método definitivo para ter mais liberdade e ser bem-sucedida morando no exterior. Já são quase 10 anos trabalhando como Personal Baby Shopper e posso te garantir que o que eu entrego nesse curso vai te ajudar a ser mais independente financeiramente, poder proporcionar o melhor para os seus filhos e ainda ter tempo para viajar e aproveitar mais os momentos com a sua família. Nesse curso, você vai receber tudo o que você precisa para ter autonomia e se destacar nessa profissão, porque nele eu entrego desde o que você precisa saber dizer nas primeiras reuniões, como montar a lista de enxoval mais adequada para cada perfil de cliente, as melhores lojas, as técnicas de envio e tudo o que vai garantir que você ofereça o melhor serviço aos seus clientes e seja tão bem paga que você vai até esquecer que é imigrante aqui nos Estados Unidos. Essa é a vida que eu quero te ajudar a conquistar se você fizer parte do Personal Baby Shopper Academy. Eu criei esse curso com base no que eu gostaria de ter tido acesso lá atrás, quando eu comecei a trabalhar como redirecionadora e personal shopper. Quando eu comecei, assim como você, eu queria muito ter uma profissão e ser bem remunerada pelo meu trabalho sem que eu precisasse me esforçar tanto. E vamos combinar que a maioria dos trabalhos que nós brasileiras podemos exercer aqui nos Estados Unidos são extremamente exaustivos e nos tiram o nosso bem mais precioso, que é o nosso tempo. Seja tempo para cuidar de si mesma, para fazer as coisas que você gosta e para ficar com a sua família. A verdade é que precisamos ficar atentas, porque quando menos esperamos, o tempo passou e aquela vida que sonhávamos ter antes de chegar aqui nos Estados Unidos simplesmente escorreu pelos nossos dedos. Hoje, depois de todos esses anos de experiência, centenas de clientes atendidas, enxovais despachados para o Brasil e milhares de dólares na minha conta, eu resolvi abrir a Caixa Preta. Eu reuni todo o conhecimento e as estratégias nesse método que você pode receber assim que você garantir a sua vaga. Deixa eu te contar como o Personal Baby Shopper Academy funciona. São 7 módulos com aulas que já estão gravadas e disponíveis na plataforma para você assistir com o passo a passo detalhado, de forma bem prática, desde o zero, para você exercer a profissão. O módulo bônus de aulas com especialistas e mais presentes incríveis para você. O primeiro módulo é o módulo mais introdutório. Nele, eu vou te ensinar o que você precisa para começar a profissão. No segundo módulo, você começa a aprender quais são os serviços que você pode oferecer, quanto cobrar por eles e como receber o pagamento das suas clientes. No terceiro módulo, eu vou te ensinar sobre os tipos de assessoria de enxoval, desde assessoria à distância até a presencial e a virtual, que é para você se tornar expert e atender as necessidades das clientes com mais facilidade, independente da situação. No quarto módulo, você vai aprender a montar um enxoval perfeito. Eu vou te entregar o mapa do enxoval, que vai te auxiliar na escolha dos produtos, nos tamanhos, nos tecidos, e é nesse módulo que eu também vou compartilhar as estratégias para você conseguir descontos exclusivos para suas clientes. Já no módulo 5, você vai receber um guia completo para saber exatamente como ajudar as suas clientes a escolherem os carrinhos e cadeirinhas ideais para os seus bebês. No módulo 6, você vai descobrir como gerenciar as clientes e fazer o envio das caixas de enxoval de uma forma eficaz, incluindo as questões tributárias e a solução de qualquer dificuldade que possa vir a aparecer após o envio. No sétimo módulo, você vai aprender como enviar os enxovais, como escolher as caixas adequadas e vai aprender na prática como montar um enxoval impecável. O último módulo do curso é um bônus, com uma série de aulas que vão te ensinar técnicas para atrair mais clientes. E além disso, você terá acesso a um grupo exclusivo no WhatsApp para interagir com as outras alunas e eu também estarei nele supervisionando todas as informações e assegurando que seja o melhor grupo de brasileiras baby shoppers dos Estados Unidos. Como você pode ver, o Personal Baby Shopper Academy é completo e tem todo o conteúdo teórico e prático para você exercer essa profissão que é extremamente gratificante e lucrativa. Aqui nessa página, você
você vai encontrar todas as informações sobre o curso. E para se tornar minha aluna, é só fazer a sua inscrição tocando no botão aqui abaixo desse vídeo. Eu te espero no Personal Baby Shopper Academy.